Secure the bombs. Meu Deus, cara, esse cara queria a audácia de escolher aqui, mano. Se... Down to 10 seconds. Check device. 5 seconds and counting. Device placed. Got your bombs from the by our 4. Drone is coming in for a scan. Op 4 found a bomb. You must defend it. Op 4 has located a bomb. One friendly operator remaining. Escada, maestro. Tá plantando. Tá plantando. The bomb diffuser has been successfully deployed. Nossa. Aqui, ó. O ping. Dentro do corredor. Failed. All friendlies were eliminated.
Need to use your drone to locate a bomb. Drone has located a bomb. Location and defuse it. The diffuser has been secured. Be frost, hein? The diffuser is no longer in your possession. Como assim, velho? Ah, não é possível, não vara, velho. É, beleza, beleza. Ele é mesmo que tá de tiro, cara. Já, os loucos até consigo de vida, velho. E tá escado, Smoke, o exterminador. Se você for itaí, olha a esquerda, tem liga. Tio da Twitch leve, hein. Perdeu o cara da Twitch. Escada ou Jubireba? The diffuser is now secured. Puxa aí, mano, tá com o cu já. 15 seconds left. Boa. Esse jogo tá com 5 de vida, véi. É uma palhinha só. Planta, pelo amor de Deus. 5 seconds left. Bom, agora o fino do fino do finesse. Secure the bombs. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Nice.
10 seconds to insertion. 5 seconds left. Bomb located by Op 4. Meu Deus, os caras entram já sabendo, os caras estão reflexo a 100%, né, meu? Mano, é impressionante, velho. Os caras já sabem onde eu tava, já, velho. Esta tá embaixo. Cozinha, ó. Meu, que ridículo isso. Os reflexos dos caras é 100 mil, velho. Meu Deus. Ó, a escada aí, ó, do Luke. Corredor, ó. Escada. Meu Deus. Tá geixas, eu acho. Geixas, tá geixas, geixas. Ah, não. Bomb B. Eu não mato um. Nossa, foi tomei no cu, né? Drone has located a bomb. Location of the fusion.
Não dá, Altermite. O cara não vai tentar queimar, eu acho. Tava cravado, tá cravado. Deu. Swapping mags. Outra bombinha. Plantando, velho, aqui dentro, dá cobertura, tem mais, pelo amor de Deus. Protect the bombs. Get ready to engage. Nossa. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted by hostiles. Fall back. Vai que o Altermite já fudeu. Reloading. A bomb has been located by Op 4. Swapping mags!
deployed. Sting a lot. One op four remaining. Diffuser located. Protect the bomb. Disable the diffuser. You will be detected if you remain in this area. You have disabled the bomb diffuser. Good work. Mission successful. Yay. Hehehehe.